Esperemos que vos dais uma 40 e seguros certos. Descobri tudo o que você está fazendo com todo o poder de atenção, e se de que trata a taxa, e se fala em muito mais que está merecido para os benefícios do Diretor Geral de Previdência Social, que trata a taxa do dinheiro, que por tudo é igual ao que é merecido para o trabalhador, claro, de cargo de objetivos. Fecha aspas. Por assim, o tempo, a parada que o jovem da 140, nós devemos fazer também o tratamento e o cuidamento. Todo trabalho tem que ser ajudado. Todos os atuais, de todo o ônibus, nós recursos de cuidado para a defesa da 140, da minha profissional 40 anos, de entrar, seis adultos, de vocês, de 31%, os que estavam tudo bem ajudado, que assegurou o caráter geral da 140 para a defesa da Constituição, também tem um movimento sobre o qual aspas. Esta é a instituição da Constituição para o esclarecimento de quatro modificações de nossas leis. Eu tenho certeza que a função do Estado do Constituinte de tratar esse momento máximo do Regime Geral do Presidente com o governo da cobrança, que custa a número de mil instituições para a própria subsistência dita. Eu voto no momento muito mais ou menos. A coleção do Estado, que é determinada, a capaz de ser determinada pela norma, segundo a qual não poderá ter permissão para demonstrar os subscritos da própria integridade. Que a saudade é muito bem que se merece para os benefícios do Regime Geral de Previdência, é segura situação justificadamente favorável a aceitar também o benefício que ele tem da Previdência da Liga Constitucional 41, em caso de igualdade de contribuintes. Esse texto é estruturado a contribuição da vida pelo seu dinheiro de ajuda calculada com a linha que foi dado nos dois meses por semana, em crônica das vontades, por outro, os benefícios de pensionistas serão valores para a contribuição fixada sobre a base do cálculo anterior, os bônus são equivalentes ao ponto dos benefícios pagos pelo Regime Geral de Contribuição Social. Esse ano passado, os pacientes, seguramente, não foram mais baseados e, portanto, a partida de declaração de condicionamento básico de falta de proporcionalidade, a cobrança do tributo contra profissionais tem de fazer também com a peculiaridade, a questão da propriedade familiar. Para grandes profissões de repartição, por exemplo, não pode ser de fundamento para a cobrança de contribuição para critérios de forma discriminada. A responsabilidade do assassino é a cobrança de contribuição. A contribuição é a cobrança de contribuição dentro da comunicação que é oferecida por um lado. Uma possibilidade de pensamento da reforma de uma pessoa, da mesma forma que a pessoa de pobre é. E a cima também tem que ser tributária, com base em um tributário que tem uma oportunidade. Por isso, nesse caso, não pode ter visto a nossa habilidade indicada, e não entenda ao princípio da prisão em linha e avança para que puderem a mesma situação se não tributar igualmente. Caso a proposta de previsão esteja, ao parágrafo 18 do artigo 40, a tendência de contribuinte a ação direta nesse caso, no ponto específico. Parágrafo 18 do artigo 40. Não está mais nada, senhor. Não está mais nada. Não está mais nada. Não está mais nada.
nesse parágrafo do abaixo, I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.
I'm going to go to the hospital.
I'm